E aí, povo bonito da cara bonita, estamos aí, olha quem tá com nós, olha. O chofer fez o horário. Fez o horário, tô botando, ó. Temos aí, Mandirituba é o palco do momento, Fast Truck, só carrango, né, Zé? Só caranga top aí. Nós usamos Olha lá. a fila lá que tem pra Olha entrar lá. olha lá. Nós chegamos aqui, era 6 horas, 6h30. 6h30, a galera tamo aí. E nós temos aí, já vou mostrar os caminhões pra vocês, a galera toda aí, junto e unido. O Messi também tá aí com a gente. Mostra a cara aí, Messi. Tamo aí. pequena lá. Tamo aí, já fizemos o ritual do manhã cedo. E agora é só curtir e mostrar pra vocês a caminhãozada top demais, ó. A galera já estão tudo lá esperando. Tá chegando às 8 horas, ó. A partir das 8 já vamos chegar pra galera entrar. Os outros é macho. E dá pra não pisar no negócio do cachorro. A gente que gosta de caminhão. Né? Talvez algumas pessoas vão dizer, mas tá só os famosos aí, não sei o que. Cara, isso é uma consequência, né? De alguma coisa que eles plantaram lá atrás. Mas, cara, tem cada caminhão aqui que é top demais. Muito massa. Eu tinha sonho de ver, cara. Nossa, chegar ali e ver aquele ônibus, cara, que veio lá de Minas Gerais. Aquele ônibus é o mais massa. Eu quero ir lá bem do ladinho dele agora. Cara, eu quero entrar dentro dele, cara. Aquele ônibus é o mais massa. Olha ali, o Magrelo, Tá a galera toda aí. Toda a galera. Brutinho, Magrelo, Renegado. Tudo. Tá a galera que a toda. gente veja pela internet, sabe? Então, mano. Então nós vamos mostrar a galera de perto aí pra vocês, mostrar os caminhões, o Messi vai estar ajudando a gente aí, auxiliando, né? Mas o mais badalado hoje pra mim é o ônibus, tá? O ônibus é local, né? O ônibus é de ponta. É na cocada brasileira. Ali, ó. Ah, e a sonzeira que tem dentro? Tem ação zero? Não viu? Não vi. Não. É um trio elétrico. Não, é um ônibus mais alto. Então vamos passar lá pro lado do caminhão do sabonete. Olha. Aí, ó. Olha. Isso aí é pra todo mundo conseguir entrar, que é assim baixinho. Aqui é uma boate ambulante. Entra aí. Olha o carro do homem aí, Vamos embora. Olha lá. É os guris, né, nós? Certeza. Irmão, sensação? E aí? Tudo tranquilo? Vai. Ninguém vai deixar ninguém. Ninguém vai deixar ninguém. Tem até o espelho aqui pra arrumar os grisalhos aí, galera. Bom dia pra nós, da melhor forma possível, certeza de verdade. Chama. Fala aí, bom dia, né? Esse aqui é o sabonete, pra quem não conhece. Dá o grauzinho, né? É o jeito, né? Olha aí. O sabonete e as carradas da caixa. Grauzinho, né? Matou a pau. Dá um tour no caminhão do sabonete pra nós, mas faz favor. Ó, a patinete do homem tá aí. Olha aí. Eu não tinha visto pessoalmente ainda esse caminhão do Bocão. Top demais a patinete. Mas tá carregado, pessoal. Veio carregado, acho que tá carregado aí. Aí, olha o equipamento aí dentro guardado. A cópia da jardineira, a cópia do ônibus, ó. A cópia do ônibus. É, a cópia. É a equipe, né? A minivan e o ônibus, né? O fiotinho e a mãe lá. É os meninos, é isso aí. Show de bola. Vieram tudo em comboio, tudo junto? Oi, tudo junto. Show de bola. É isso aí. Cadê o Boca de Fronha? Ixi, tá dormindo ainda. Dormindo. Só dorme. Rapaziada? E aí? E aí, bom não? Só de boa? Como é que você tá, Guedão? Só alegria? Nossa, dá oi pra nós, tem desinteria. Ah, para, senhor. Tem sim, tem. É sério, hein? 100%, graças a Deus. Show de bola. It's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah, who don't play, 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 play. Who don't play, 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 play. Who don't play, play,
tripping. I've been told I need a vacation, I'm finessing a visit. First class, my feet up high in the air on business, yeah. Travel this city ain't wiggin', it's hard for nothing. She told me don't let up, it's on us to make it, it's on us to crush it. Now it's gon' take some just to make some, so put that in your budget. Yeah, can't keep moving your dreams for cheap when you ain't even budging. What got you bugging? Make you a play, don't be scared of religion. You made it from nothing, then figure out your clutching. Everything you want in front of you, ain't no discussion. Look, it's been a long time coming. They ain't cuffin' my cloth, they tugging. Putting up numbers, 99 pounds, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffin' my cloth, they tugging. Putting up numbers, 99 pounds, and I still kept it 100. Yeah, who don't play, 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 play. Who don't play, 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 play. Who don't play, play, play. Who don't play, play. It's been a long time coming. Track star, long time running. I exterminate foes, they bugging. I'm joke, I want my nuggets gold. Platinum chain, call him Johnny Dang, dog. With my brains, I go off like hurricanes until my diamonds look like rain. My verses, gas, I'm on it, spaz. The business, cash, no money, pass. Kenny said I need a verse, I said give me like 30, I did it in 15 for real. I been on fire, they want me to chill. I been on fire, they want me to. Look, it's been a long time coming. They ain't cuffin' my cloth, they tugging. Putting up numbers, 99 pounds, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffin' my cloth, they tugging. Putting up numbers, 99 pounds, and I still kept it 100. Yeah, who don't play, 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 play. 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 Who don't, yeah.
foda-se. Vamos ver se sobrar daí. Aí, mano, beleza, Sardinha? Vamos. Tamo junto, mano. Valeu. Bom dia, colheita. Já vimos bastante gente já viu nós, hein? Já. Vocês não é bonito, pessoalmente. E aí, Gedão? Sardinha, mano. Lembra desse aí? Hã? Lembra desse aí? Qual vai ser? Você andou lá na festa, lá? Você andou lá no QG? Vou levar um Pô, eu vou nessa, tá? Vamos nessa. Falou. Um abraço, Deus abençoe, mano. Valeu. Valeu aí, rapaz. Tamo junto, abraço aí. E aí, Kunguei? Nós? Falou, rapaz. Quengão. Falou. Vai lá. Fique com Deus aí, abraço.